Ai, mas nem chega a me dar um ruim, sabe? Ai, não começa, né? Nem vem com outras loucuras que hoje eu tô sem paciência. Ai, sei, mas eu tô ruim. Tu tá ruim do quê, louca? Ah, sei lá, tá chegando o dia dos namorados, né? Ai, lá vem. O que que foi? Não, quando tu começa com as tuas histórias, eu já sinto vontade de sair correndo. Ai, é que tá chegando o dia dos namorados e eu já vou ficando triste, sabe? Tá, vamos lá. Por que tu tá triste, Nair? Ah, porque eu não tenho namorado, né? Não, mas só o que me faltava, Nair. Tu tava com uma árvore no dia da árvore, tu tava com o índio do índio, tu faleceu no dia de finados, Nair. Não, mas eu tava de aniversário. Ah, é verdade, teu aniversário é no finados, né? Bom, não tinha outro dia pra tu fazer aniversário, né, Nair? Só podia ser teu aniversário, finados. Por quê? Porque tu morreu já faz um bom tempo, né, Nair? Ai, já vai começar, né? Quem começou a loucura aqui foi tu. Eu tava pronta pra conversar numa boa. Eu tô enlouquecida, Marlene. Eu vou namorar qualquer um que me apareça. Para, Nair. O que que adianta ter um namorado lixo? O que que adianta? Pelo menos a pessoa tem um namorado. Olha que é o caso da Sônia com o Vilmar. Ah, eu acho que o Vilmar é um bom namorado. Sim, ótimo namorado. Pena que o último banho dele foi na Copa de 70. Ai, que exagero. Nair, tu já viu o que tem de pelo aquele homem? Eu nunca reparei. Não, eu nunca reparei, foi na cara dele. De repente ele é até bonito, mas eu nunca vi, porque eu só consigo ver pelo, só vejo pelo naquilo. É? É aqueles homens que a sobrancelha é grande, quase mistura com o cabelo, e o cabelo mistura com o pescoço, com pelo de costa, com tudo, e vai descendo com bunda, com coisa. Se quiser, dá pra pegar aquele homem e fazer uma trança desde a sobrancelha, que vai sem terminar até o calcanhar dele. Tipo o Tony Ramos. Não, não, tipo um lobisomem mesmo. Ai, tu tem inveja da Sônia. Sim, eu morro de inveja dela, que namora o Vilmar, que tem um Fiat 147. Eu quero um namorado e não um taxista. Ah, eu não tô nem aí pra carro. Tu sabe que eu não dou bola pra isso, eu nunca dei bola pra carro. Eu tô falando isso porque a pessoa, pra ter um Fiat 147 2021, coisa boa não é, não dá pra confiar. É, isso é, mas a Silmara, por exemplo, a Silmara namora o Darcy. Não confio no Darcy. Por quê? Porque ele tem a unha do minguinho grande. Só a unha, única unha compridona. O que que tem? Eu acho um charme. Ai, que nojeira, Naira. Aquilo tem mais bactéria que o banheiro da rodoviária. Ai, eu só não queria passar o dia dos namorados sozinha. Se tu faz tanta questão, Naira, isso é tão importante pra ti não ficar sozinha, vem pra cá, a gente faz uma janta, eu e tu. Tu não vai passar com o Cláudio? Ele quer vir pra cá, né? Mas eu acho que eu não vou aceitar. É muita confiança, sabe? Tá, mas se ele vir, eu não venho, tá? Por que que não? Pra não segurar a vela. Não é até bom tu vir não pra segurar a vela, pra me segurar caso eu precise enfiar a mão dentro da boca dele com tapa. Tá, eu vou ver. Ué, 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 tô te achando muito seletiva pra quem não tinha o que fazer. Não, não é que eu não tenho, não tinha. Aí agora eu tenho, aí quando chegou a hora de eu não ter, eu tô tendo. Aí então eu tenho que parar pra ver se o que eu tenho não vai ter do que era menor do que eu tinha, que eu não tivesse. Ai, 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 ai. Tu te perdeu na própria loucura, né, Nair? Sim, foi. Bom, era previsto, né? Uma hora isso ia acontecer. Bom, eu vou lá que eu vou passar ali na madeireira pra fazer um charme pro Cláudio, tá? Ai, que nojeira, Nair. Vai, vai, nojenta. Vai, que, olha, que nojeira. E aí, gostou desse vídeo? Então confere aí se tu já é inscrito no meu canal. Se não for, te inscreve e clica no sininho para receber uma notificação sempre que eu postar um vídeo novo. Comenta aqui embaixo também, deixa a tua curtida que isso ajuda muito o meu canal. Valeu e até a próxima!